Clube Criativos, quando arrancou, foi uma espécie de um processo revolucionário em curso. Um processo em que foram-se unindo capitães, isto é, diretores criativos de várias agências. Com frequência reuníamos nas casas uns dos outros, neste caso, nas agências uns dos outros. Todos deram o seu contributo com ideias para o clube. O Pedro Ferreira várias vezes me empurrou para eu ser presidente do clube e eu empurrei o Pedro também para ser ele o presidente do clube. Agradeço ao Pedro Ferreira, porque acabei por gostar de fazer o papel de presidente do Clube Criativos Portugal, que hoje chama-se Clube da Criatividade, e que, de facto, hoje em dia é um projeto sólido, consolidado, respeitado pelo mercado, pela indústria, e, obviamente, eu, como um fundador e como primeiro presidente, só posso sentir orgulho. Em 98, há 25 anos atrás, nós só tínhamos uma ambição, era perpetuar o que nós fazíamos nesse ano, e registá-lo num livro. Portanto, a nossa grande ambição era publicar o livro e é interessante olhar para esse livro hoje em dia e perceber que algumas marcas já nem existem. Muitas pessoas já não trabalham neste mercado, 25 anos é tempo e muito tempo na publicidade e foi interessante. Jamais esquecerei porque foi interessante, mas foi também um inferno porque não era digital, as coisas tinham que ser feitas em slides, tinha que se enviar os slides, estávamos sempre a pedir os slides, faltava sempre alguém que não enviava a ficha técnica. Se calhar hoje em dia é a mesma coisa. Mas a verdade é que o livro existe, está aí, acho que fizemos durante 10 anos, depois por outras razões, nomeadamente económicas, desapareceu, mas entrar no livro na altura era o prémio, ok? Depois ser bronze, prata, ouro, era outro nível. Mas o facto de já estar lá era aquilo que nos motivava como criativos, era entrar no livro. A melhor recordação foi a equipa que se conseguiu reunir na altura. Hoje, com muita saudade, o Ricardo Mialha, que era o vice-presidente. Tínhamos uma equipa ótima. O design estava lá bem representado. Tinha também o Mário Mandacaru, que depois veio a ser presidente do clube. E era gente muito empenhada, porque nós tínhamos que reunir às 8 da manhã, porque na altura estava como presidente da Young e como diretor criativo, e era a única hora que nós tínhamos. Por isso havia ali muita carolice e eram reuniões divertidas, apesar das 8 da manhã não ser uma hora para criativos. Na altura em que eu me tornei presidente do Clube de Criativos, havia muito poucas diretoras criativas. Os departamentos criativos eram quase inteiramente compostos por homens. Havia uma ou outra relatora, muitas accounts, muitas mulheres na mídia, mas não nos departamentos criativos. Embora isto acontecesse, ninguém discutia o tema muito em profundidade, como se discute agora, e muito menos se fazia alguma coisa por isso. Não se procuravam ativamente mulheres para os departamentos criativos, coisa que acontece agora. O que mais me orgulho foi ter aberto o clube às outras profissionais da área, inicialmente para os outros elementos das agências. Toda a gente faz parte do processo criativo, a responsabilidade da criatividade não está só no ateliê. Não está só nos criativos. E depois foi alargar o âmbito do clube também aos clientes, que fazem parte desse ecossistema de criatividade. Sem os clientes não haveria desafios de criatividade, portanto são muito importantes e passamos a incluí-los nos festivais como elementos do júri. Foi polêmico na altura, mas depois mostrou-se que foi uma boa decisão. Foi muito curto, mas foi intenso. Nós conseguimos fazer muita coisa, reunir a equipa e lançar as bases daquilo que seria o clube, que dura até hoje, a equipa e os projetos duram até hoje, e com isso sou muito satisfeito. Portanto, na verdade, não ficou nada por fazer, porque a equipa foi constituída, entreguei o clube à vice-presidente daquela altura, que é a Susana Albuquerque, que, como a história diz, fez tudo o que havia para fazer, os nossos projetos e muitos mais, porque é uma pessoa e uma equipa cheia de capacidades. Portanto, no regrets, foi muito bem entregue, missão cumprida. Agora é urgente não nos deixarmos levar pelas urgências. Acho que há uma necessidade não só de recuperarmos aquilo que é o ânimo nas gerações mais jovens, no talento que está a chegar agora ao nosso mercado. Depois destes 3 ou 4 anos de muita dificuldade na entrada do mercado, acho que é urgente voltarmos a dar espaço aos jovens e, acima de tudo, dar-lhes ânimo, fazer-lhes entender que é importante o convívio, do ponto de vista profissional, que é importante estar presente, que é importante a interação e que aquilo que foram os hábitos da pandemia, por um lado, são importantes porque nos deram mais liberdade, mas ao mesmo tempo retiraram-nos capacidade de estar uns com os outros. E acho que é muito urgente recuperarmos a capacidade de estarmos uns com os outros. Eu já comi, tu nem falavas português. Eu todavía estava com Paco.
nos próximos 25 anos, se continuar a existir trabalho, que é uma coisa que não sabemos, não é? Se não tivermos aí todos a fazer scroll num metaverso qualquer enquanto temos robôs a trabalhar por nós, se continuar a existir trabalho, eu gostava que a publicidade e o design continuassem a ser esta mistura entre comércio e poesia, que acho que é o que faz desta profissão algo tão especial e tão atraente. O CCP serve para valorizar a publicidade e o design que se fazem em Portugal. Acho que serve para mostrar que tanto a publicidade como o design têm valor não só na economia, mas também na cultura popular. Acho que serve para mostrar quem faz bem, inspirar mais gente a fazer melhor. E acho que também tem uma importância de atrair mais gente com talento para esta profissão, não só quem trabalha em criatividade, mas em todas as funções que trabalham à volta da criatividade. Acho que tem essa importância.